Bom dia. Discutimos em profundidade a situação atual da luta contra o terrorismo. O presidente Bush foi bastante franco e convincente em mostrar os riscos que existem neste momento, que são muito grandes, de atos de terrorismo que possam, de alguma maneira, prejudicar não só as pessoas, que é o mais grave, mas as economias. Certamente, todos, tanto o presidente Bush quanto eu, temos o maior interesse em que a Argentina tenha uma situação mais estável e, evidentemente, é opinião minha, mas é dele também, de que é uma questão que a Argentina tem que decidir, né? A Argentina está tomando uma porção de medidas importantes e nós estamos torcendo para que elas deem certo. A luta contra o terrorismo e a liberdade, os casos de dor, a necessidade do acesso maior. I also said to President Bush that we are glad with the fact that the financial markets are able to distinguish between the Brazilian situation and the Argentinian situation and other situations. That's important because we have to recognize the enormous efforts that the Brazilian economy had done in the last years. So now we have a strongest economy. I'm not saying that the Argentinians are not strong, but I'm saying that's important not to not all time to mix up both situations. Quem expressou a preocupação foi o presidente Bush. Ele mesmo, eu estou de acordo, pero ele mesmo disse que tem essa preocupação e que há um grande esforço de sua parte para que exista apoio às populações. E há mencionado o hecho que, principalmente no norte de Afeganistão, há uma situação de gente que está huyendo desde muito tempo e não desde agora, e que há um problema grave de gente que tem hambre e necessita de apoio. Assim que a preocupação é de ele, mas é claro que é de todos os homens. Esquecer o passado que já morreu.